Assim, eu tinha o sonho de ter uma barba, tá ligado? Aí eu consegui fazer um aqui. E o tutorial é bem fácil. É só você arrancar os cabelos que você tiver no cu, tudinho, ó. Arranquei tudinho. E fiz. E ficou legal, gostei. Ficou bem daorinha. E é isso aí, eu vou. Ficou massa, eu com barba eu fico muito doido. Ficou muito massa, eu fico mais másculo. Sherlock Holmes.